Socorro, socorro. Me esconde, eu sinto, eu preciso me esconder. Rápido, rápido, se esconde, se esconde, se esconde. Pessoal, gente, eu tô me escondendo aqui porque tem um negócio que não me ataca, gente. Tô com muito medo. Não é o Skinwalker. Que esse negócio novo aqui? Que isso? Ah, vocês estão aqui. Fala, pessoal, estou gravando mais um vídeo aqui no meu canal. Oh, que maneiro, gente. Dá pra tirar o negócio de gravar. Ah, não dá, não. Mas hoje, gente, eu não tô gravando naquela outra gravação lá que vocês não conseguem ver. Mas eu estou gravando em outra aqui. Pessoal, tem código Robux aqui. Por que não me avisaram ontem? Olha. Gente, eu vou editar as minhas coisas aqui. Esse vídeo aqui vai ser editado. Muito pouco aqui. Preciso. Bem, eu estou gravando ao mesmo tempo. Fala, pessoal, tudo bem? Eu estou gravando ao mesmo tempo. Você não consegue... Vocês batata, gente, eu não tô. Gente, agora eu vou ficar gravando ao mesmo tempo, gente. É uma atualização nova. Vou colocar uma música aqui, ó. Ó, a música do Realm do meu celular. Vou colocar. Gente, eu vou colocar aqui, ó. Não, é aqui. Não sei, deixa eu colocar. Eu vou colocar, gente. Puxa, gente, o que que eu fiz? Pelo amor de Deus. Eu não sei o que é. Uma música aqui. Fala, pessoal, tudo bem? Eu estou gravando a mesma. Antes disso, gente, eu acho que eu não vou. Ah, não. Quer saber? Eu vou editar assim. Meu Deus, gente, o que que eu fiz? Não, boy, o outro, gente. Boy, o outro. Boy, lá. Corre, corre, corre. Corre mais rápido. Corre, corre, gente. Acho que é aquilo ali. Oxi. Como assim? Corre. Vai lá.
Não, gente, vou apagar isso aqui. Ah. Vai fazer um texto aqui, ó. Depois de 5 anos. Isso. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui em cima. Isso tá um pouquinho torto, mas deixa, né? Isso, vai ver. Fala, pessoal, tudo bem? Eu estou gravando ao mesmo tempo. Você não consegue. Eu tô falando com outra pessoa do X-Acorde, tá? Fala, pessoal, tudo bem? Eu estou gravando mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube, né? E eu tô gravando. Você não consegue. Eu tô falando com outra pessoa do X-Acorde, tá? Fala. Ao mesmo tempo, vocês não conseguem ver a outra gravação. Salvar. Ai, meu Deus, gente. Ih, vai demorar, tá? Ih, gente, vai demorar muito. Vai, bem-vindo à Shopping, plataforma de compras online. Vai demorar, gente, até chegar em 100, vai demorar. Gente, então, quando voltar, eu volto. Aí chega no 100, aí eu não chego. Você caiu 10? Se for 10, tá de boa. Ah, é mentira. Tô debaixo da coberta porque eu quero. Porque você não é chico. Gente. Mano, vai demorar muito. Pra chegar no vídeo tem que ser mais rápido, gente. Não pode. Não pode ser. Não pode ser. Já tá no 18. Agora tá 19. Agora tá no 20. No 21. Vai demorar muito, pessoal. Eu não quero ficar aqui toda hora, toda hora, toda hora. Pelo amor de Deus. Vai demorar muito, gente. Eu não vou ficar aqui até 24 horas. Não, velho. Vai demorar, gente. Eu não vou ficar aqui tanto tempo, não. Gente do céu. Não, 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 não. Se você... Parece que tá indo mais rápido. Não tá indo nada. Parece que a rodinha que tá rodando não tá indo mais rápido. Parece que o outro número tá indo mais rápido. Eba, eu acho que eu pensei que você tá falando. Ih, vai ficar aqui na mão. Não repare esse ponto verde que tá ali em cima. Que caga. E aí, música, música. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Não, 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 não
vai demorar. Hoje eu vou ficar fazendo barulho no barco. Fazendo o peidinho. Gente, eu vou ficar aí. Gente, eu vou no banho rapidinho. Espere aí, pessoal, espere aí.